O governo apresenta daqui a pouco no Palácio do Itamaraty, em Brasília, o balanço de um ano de execução do PAC 2, a segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento. A repórter Carla Vattier já está no local e tem mais informações. Bom dia, Carla. Oi, Lúcia, bom dia. Bem, essa é a primeira prestação de contas do ano. O último balanço do PAC 2 foi feito em novembro do ano passado. Quem vai fazer esse balanço, anunciar esses números, é a ministra do Planejamento, Miriam Belchior. Isso vai ser daqui a pouco aqui no Palácio do Itamaraty. Também participam desse anúncio ministros de pastas com obras ligadas ao PAC. Bem, Lúcia, com esses números vai ser possível saber, por exemplo, como andam as obras do programa Minha Casa Minha Vida. Esse é o tema de uma reportagem que eu fiz no ano passado e que a gente vai rever agora. Hoje a gente está aqui, realizando um sonho. Viviane e Márcio mostram com orgulho o primeiro imóvel próprio do casal. A casa tem sala, cozinha, banheiro, dois quartos, área de serviço coberta. Bem diferente da residência anterior. Tudo fica melhor, né, na casa da gente, ainda mais quando é tudo arrumadinho, do jeito que a gente quer. Porque a outra casa que eu morava não tinha cerâmica, nada, né? O chão era vermelho, descascava tudo. Então a gente não tinha muito zelo. Então hoje a gente já tem mais zelo pelo que é da gente, né? Fica mais cuidadoso com as coisas, cuida mais, dá mais valor. Foram 5 anos na casa da sogra e mais 2 anos pagando aluguel. Uma realidade que ficou para trás graças ao programa Minha Casa Minha Vida. O imóvel custou R$75 mil. Viviane e Márcio financiaram em 25 anos e não precisaram dar entrada. A primeira prestação já foi paga, R$ 476. Um ótimo negócio na avaliação do casal. Para a gente não ter que pagar aluguel, a gente fez um bom negócio e a prestação ficou bem acessível para a gente. Ficou bem, cabe bastante, cabe assim bem no nosso bolso, né? A gente não vai ficar apertado, dá pra gente pagar legal, sem se apertar, sem se endividar muito. Márcio é pedreiro e já faz planos para melhorar a casa. Quer cimentar a parte da frente e futuramente fazer um telhado para guardar o carro. Ele quer dividir com os amigos a felicidade que está sentindo agora. A gente já tentou buscar alguns colegas para conhecer, para ver se agrada também, fazer o futuro deles, que é um sonho, né? Que eu tento que todo mundo, assim, queria que realizasse, entendeu? É muito gratificante conseguir realizar esse sonho maravilhoso. Quem também está feliz é o Maicon, filho do casal, que agora tem um quarto só para ele. Eu tenho minha cama, dá para mim trazer meus colegas. Eu brinco aqui. Desde que foi lançado em 2009, o Minha Casa Minha Vida já contratou 1 milhão e 300 mil unidades habitacionais. Isso representa 45% da meta total do governo de construir 3 milhões de casas até 2014. A gente está muito feliz por ter lutado e conseguido. Fé em Deus, vai dar tudo certo. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações sobre o balanço de um ano do PAC 2. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.